Brasília é um lugar pra lá de especial. Por isso essa galera vem toda pra cá. Povo diz que tem bandido, mas tem em todo lugar. Os bandidos do Congresso, eles que mandam pra cá. Aqui não tem esquina, mas tem super quadra e um céu tão bonito que faz a música parar. Brasília, capital especial, casa de geral. Brasília, capital especial, casa de geral. O povo vem pra cá de toda a região, mas tem muito mais gente que vem lá do mar.